Fala galera, finalzinho de dezembro aí, 2014 chegando, e eu tô aqui galera, olha só, pra poder dar um salve pra todas as pessoas, todos os amigos, enfim, pessoas que compartilharam alegrias, curtidas, comentários, tudo. E começando, né, através das pessoas que fazem parte dessa equipe maravilhosa, quero mandar um beijão pra Stephanie, né, a nossa Estezinha lá de Lagoa Santa, que faz parte dessa equipe, tá sempre aí, né, cobrindo, né, os eventos, os grandes eventos, os pequenos eventos com a gente aí. É o nosso amigo Sócrates brasileiro, que tem uma voz abençoada por Deus, né, lá da cidade de Vazante. Sócrates, em 2014 também estaremos juntos, né, espero eu. É também o nosso responsável aí por tudo, Herbert Marcílio, né, de Vespasiano, Herbert Marcílio, e também o nosso Alberto Fagundes, que comanda lá, né, ou seja, organiza lá, né, os funkeiros, né, da quebrada, vamos dizer, do Alto Vera Cruz, aqui em Belo Horizonte. Também a Sabrina Slaviero, lá de São Paulo. Sabrina, beijão, saudades, beijão na sua mãe aí, Angelita, né, muita saudade de vocês, em breve, espero, né, poder visitá-los aí, ok? Também o nosso amigo Will Mackenzie de Belo Horizonte, o nosso amigo Will Mackenzie do Rio de Janeiro, e o André, né, que tá sempre lá produzindo também as festas lindas, produzindo também as receptividades lá com os clientes e amigos. Também o nosso amigo Ezequiel, né, da Argentina, e também a Laci Castro, é a nossa amigona também, que tá sempre aí com a gente, e também o Carlos Chavira, do México. A Ana Dayana, que tá chegando aí, né, a gente tá morrendo de saudade, esperando que o dia chegue aí. Vamos dar um salve para os nossos vizinhos, né, que fazem muito silêncio na hora das gravações, não é verdade? Muito bom, viu? Ó, quero também mandar um abraço, gente, agora, para os meus amigos humildes da academia, aqueles que chegam, te cumprimentam, te dão um auxílio ali na hora que você precisa, né, pegar um peso maior, aquela coisa toda, né, realmente, aqueles que são humildes, né, que não chega lá de narizinho empinado, porque é aquele tal negócio, não adianta nada ter corpinho de Tarzan e rostinho de Chita. Na verdade, também quero mandar um abraço, um beijão para minhas amigas. Também quero mandar um salve aí para minhas amigas, que quando os namorados dela estão atrás das galinhas, o Lobo Mal vai visitá-las. É verdade, já? Beijão para vocês. Também, gente, a gente não pode esquecer daqueles amigos que nos mataram de raiva, não é mesmo? André Fernandes, quem mais? Israel de Paiva e o nosso amigo Pablo Guilherme, que acabou com os meus dias, não é verdade? Me matando de tanta raiva. Vamos ver se 2014 me faz menos raiva, né? Também para aquelas pessoas especiais que jamais serão esquecidas, né? Aquelas pessoas brilhantes que conheci em 2013. Obrigado pelo carinho, obrigado pela receptividade, obrigado por tudo. Pelos presentes de fim de ano, né? Por tudo aí, pelos momentos e os dias marcantes, né? Eu também quero agradecer aí os DJs que sacudiram nossas baladas de 2013. Um salve aí pro Alexandro. Alexandro, se tiver errado aí me corrige, né? Alexandro Mendes, né? O Alexandro Mendes, creio que seja Alexandro Mendes. O BD, o Mauro Mozart, o El Mendes, o Oliver Nelson. E é claro que não podia faltar, né, o que tá aí com a gente desde 2004, se eu não me engano, 2002. O nosso DJ Cafajeste, né, produzindo nossas vinhetas, as remixagens de sucesso, tanto quanto os outros. Se eu esqueci de alguns aqui, mil desculpas, né, porque são inúmeros amigos. Infelizmente, às vezes a gente pode esquecer e não lembrar de todos, não é verdade? E é claro, o nosso músico, amigo músico Thiago Viana, lá de Vitória, Espírito Santo. Thiago, aquele salve, meu cara, e continue produzindo bons vídeos, trazendo aí alegria através da música para todo o Brasil, né, o pessoal que te acompanha, e a gente aqui de Belo Horizonte também, não é verdade? Pois é, e ó, só lembrando que um dia da caça e outro também. Galera, boas festas de fim de ano, abração para todo mundo aí, beijão para as delícias, né, para os amigos aí, aquele forte abraço do James, e a gente se vê em 2014. Espero que possamos estar juntos em mais histórias engraçadas, quentinhas, que bom. Ah, gente, eu tô esquecendo aqui, né, do nosso amigo Cleuton Bueno de Lagoa Santa, também agradecer os fãs, como eu sempre brinco, né, de Lagoa Santa, o pessoal que tá sempre junto com a gente nas festas, nas baladas, o nosso amigo também Douglas,
se eu não me engano, é Douglas Ribeiro, me desculpe, é, do Blackout, né? Que está sempre produzindo grandes festas em Lagoa Santa também. E no mais é só. Beijão, boas festas. Valeu por tudo, galera. Beijão, tchau, tchau. Fui!